Ah, é. Bom dia, cidade. Sete horas e 25 minutos. Muito bem-vindos de volta ao Bom Dia Cidade. Tá cansado de tanto blá, blá, blá? Vai longe ainda, tá bom? Vamos até o dia 29 com a propaganda eleitoral gratuita. Deixa eu deixar bem claro, não estou falando que o que os políticos estão dizendo é blá, blá, blá. Estou imitando o que uma candidata fala. Cansado de tanto blá, blá, blá? É o que a gente guarda na cabeça, é o blá, blá, blá dessa isso candidata. Aí, porque desde quando começou o horário político, ela, né, fala não a mesma mudou coisa. O discurso dela. Exatamente. Então é uma coisa que fica na cabeça, um projeto blá, blá, blá. Que ela coloca, a gente não guarda na cabeça, porque não dá pra entender. Eu não sei nem qual que é o nome nem dela. Nem sei o nome dela, mas eu gosto do blá, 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 blá. Esse blá, blá, blá dela, eu viro um meme. É sensacional. Bom dia, Alessandra Gonçalves. Bom dia, César Neves. Muita chuva por aí? Ô, louco, hein? Pensa nisso. Bastante, sabe, né? Aquele meme da tiazinha? Tá chovendo aí? Isso, tô chovendo bastante, Brasil, né? Brasil inteiro parece que tá chovendo. Cara, mas é que bom. Coisa. Chuva é bom. Bom que tá bom. Chovendo, tá uma temperatura agradável. Então, a nossa quarta-feira vai ser perfeita. Muito bom. A gente vai pra um break rapidinho, um minutinho, pra você tomar o seu café por aí, daqui a pouco a tua participação. Olha, já temos aqui um semáforo intermitente lá na Governador Roberto da Silveira, temos problema na Avenida Minas Gerais também, no Parque Bela Vista também, o semáforo também é alerta ali já no frigorífico, no King Meat, por ali também, pessoal avisando por aqui. Daqui a pouco a gente vai trazer todas essas e outras mais informações. Também vamos falar sobre o sindicato aí dos trabalhadores do vestuário. O pessoal já está perguntando. Já temos novidade. A gente vai trazer para você em um minuto e meio. Peraí. Acesse o site da 98FM e confira todas as novidades. 98fmapucarana.com.br. O Condor é o lugar de todas as famílias. Porque tem sempre muito mais para cada uma delas. Tem mais variedade e comodidade para o dia a dia. Mais qualidade e mais economia para sair de carrinho cheio. E tem sempre um Condor perto de você. Aqui você encontra muito mais para a família inteira. Condor tem sempre muito mais. Vitamina Forte Vit Mulher com 60 cápsulas, R$49,50. Creme dental oral B Anticares, 70 gramas, de R$2,47 por R$1,95. Desodorante Rexona Clínica ou Stick, 48 gramas por R$23,95. Faça seus pedidos pelo WhatsApp 999058485. Farmácia Saúde. Ferragens e Cia, construindo sonhos e a hora certa. 7h28, bom dia, cidade. Construir e reformar tudo em um só lugar. Ferragens e Cia. Tudo que você precisa para a sua construção há mais de 13 anos, atendendo a Apucarana e toda a nossa região. Desde a caixaria, tá preocupado como é que você vai fazer a caixaria para separar ali a massa onde vai ser batida, por exemplo? Também você tem isso. A caixaria para fazer a estrutura de concreto para tua obra, também tem na Ferragens e Cia, num amplo espaço, pertinho do João Paulo, na Avenida Governador Roberto da Silveira, 3025, saída para Maringá, Ferragens e Cia. Ferragens e Cia. Bom dia, cidade. Jornalismo de conteúdo. Bom dia, cidade. 7h29, voltamos com o Bom Dia Cidade. Bom, antes da gente trazer a previsão do tempo, já vou convite por aqui, porque tá todo mundo avisando aqui. Parece que os semáforos todos estão em alerta na cidade. Atenção, pessoal do trânsito, muitos ouvintes avisando, preocupados, semáforo em frente à Texas Farm, na entrada do frigorífico, está no amarelo, está piscante, ali é perigoso, nesse horário, é horário de rush, tá bom? Então, o horário que o pessoal tá passando por lá, aumenta bastante o tráfego até as 9h30 da manhã, vai ser desse jeito. Então, semáforo em alerta ali na Avenida Brasil já, na esquina ali, já indo para Deolindo Massambani, né? Aquela à esquerda que vai para o frigorífico. Atenção, pessoal, fiquem atentos por lá. E mais, o que o cowboy tá avisando pra gente por aqui também é a mesma coisa, o semáforo em alerta por lá. Semáforo também está em alerta lá na Governador Roberto da Silveira, certo? Governador Roberto da Silveira, ali perto da Caramuru, entre a Caramuru e o posto Vebrambila, certo? Passando por lá também, tome cuidado, semáforo em alerta também naquela área. O pessoal do trânsito já está avisado, vamos passar por lá para ver como é que está certinho, para não ter maiores problemas, certo? Aonde mais o ouvinte passou para a gente também para tomar cuidado?
Ah, é, na entrada do Adriano Correia, por lá. O ouvinte fez uma crítica interessante até aqui. Deixa eu pegar onde é que tá a fala dele com a gente aqui certinho. Muito bem, aqui... Ele falou sobre aquela entrada. Antônio, bom dia, Antônio. Ele disse, bom dia, César, tudo bem? Tô ouvindo vocês na 98 FM, bom dia, cidade. Olha, como é que tá a situação para a duplicação da BR lá em frente ao Adriano Correia? BR-376, foi anunciada já há um bom tempo, né? Porque em vez de duplicar a pista, foi feito ali aquela sinalização para diminuição de velocidade. E diminuiu a pista de rolagem. Com esse tempo, a probabilidade de acidente é muito maior. Bom, Antônio, eu moro no bairro e até onde eu sei a obra começou lá embaixo, no bairro. Lá embaixo porque eu digo que é uma baita de uma descida, né? Pega a Avenida Serra da Mantiqueira, chega lá embaixo, no pé da serra, literalmente falando, e ali começaram as intervenções para a colocação de tubulação para escoamento da água pluvial. Quer dizer, a água de chuva da rodovia vai descer tudo para lá, vai para o Ribeirão, pro Ribeirão Barra Nova. Tá? Vai para o Biguaçu e ali já vai direto para o Barra Nova. Então tem que ser por lá que começa essa obra. Igual vai fazer uma casa, começa pelo alicerce. Então para fazer a rodovia, você tem que começar a fazer isso, senão estraga tudo o asfalto. O bairro fica inundado de água, né? Então começou lá por baixo, a obra deu uma parada esses dias. Também não sei porquê, não sei te responder. Mas foi quando começaram a fazer a sinalização para o Fari Gebrim, certo? Quero crer, até porque as máquinas estão no local, que passando esse tempo de chuva, retoma-se a obra. Os tubos que foram colocados em boa parte, cerca de 500 metros a mais disso, já estão prontos. Falta mais um tanto ainda, mais de 500 metros até chegar à rodovia. Depois disso, eu acredito que começa a obra de fato no asfalto, tá? Eu tô dizendo do que eu tô vendo. Certo? Não é pesquisa, ou porque me disseram, porque eu ouvi dizer, não, eu sei porque eu passei, eu moro lá, eu tô vendo e eu conversei com o pessoal que tá trabalhando na obra, tá bom? Aliás, o pessoal da prefeitura me arrumou um vassourão, Alessandro Gonçalves, porque não tem equipe, não tem gente para poder fazer essa varrição, não é previsto isso, né? Eu emprestei um vassourão do pátio para poder tirar o pedrisco que ficou no asfalto, porque foi jogado pedra onde ficou coberto com terra. Não vai fazer asfalto agora, porque às vezes tem que abrir por causa do tubo. Mas o pedrisco ficou solto em meia parte, meia pista do asfalto. E esse pedrisco, para derrubar ciclista e motociclista, é muito fácil. E quem sabe, quem já caiu tombo de moto e bike como eu, já sabe como é complicado. E como é descida, fica mais perigoso ainda. Mais perigoso. E hoje é um dia que tem muito... dessas pedrinhas soltas, porque choveu demais. A enxurrada leva tudo. A enxurrada leva. Não. Eu mesmo, quando vim pra cá trabalhar, em vários espaços, pedaços aí da rua, tinha essas pedrinhas. Então, você que vai sair da sua casa com a sua bicicleta ou até mesmo com a sua moto, preste muita atenção, vá devagar, cuidado. Saia um pouquinho mais cedo, viu? Porque essa chuva não vai parar agora mesmo. Não vai. Então, saia um pouquinho mais cedo e vá devagar, porque senão você pode cair. Ora, 7h33 agora, vai participando com a gente, tá bom? Pelo 99108-3315. Muito obrigado aí pela tua participação. Eu quero saber o seguinte, daqui a pouco a gente vai para Arapongas, onde está acontecendo já a manifestação das enfermeiras, dos enfermeiros de Arapongas, aí conta a decisão do ministro que proibiu o pagamento do piso nacional para a categoria de enfermagem. Quero saber se você é contra ou você é a favor aos enfermeiros nessa situação. Manda aí, você é contra? Por que você é contra? Você é a favor? Se você quiser dizer alguma coisa, tudo bem, fique à vontade, participe. 99108-3315, já já, nós vamos para Arapongas. Bom dia, cidade. E a previsão do tempo? E se tá chovendo aqui, tá chovendo lá em Arapongas também, Alessandra. Ah, sim, toda a nossa região, né? Tá sendo uma quarta-feira aí bem molhada, lembra que eu falei pra vocês que tinha muita chuva. Aliás, ontem, quando chegou realmente ali de noite, eu falei, nossa, será que essa chuva realmente não vai vir? Mas ainda continuava marcando muita chuva e para a madrugada. A gente teve uma madrugada de chuva pouca, né? De podemos dizer, de chuviscos e tal. Mas depois, ali por volta das 3h30, 4 horas da manhã. 4h30 da manhã. Isso. A hora que começou aqueles estrondos. Lá em casa, então, foi mais cedo. É. Porque, sim, não era nem 4 horas. 4h30 da manhã, eu levantei aquele estrondo, levantei para ver se tinha alguma janela aberta, porque tava aquela ventania danada. Uh-huh. E...
trovoada, enfim, aí a chuva cara, chegou e mesmo. Chuva, e que chuva que chegou na madrugada. Eu falei, rapaz do céu, o que, que é isso? Calma não, mudão. Acho que tudo que tinha pra chover ali, aqueles 20 milímetros que eu falei ontem, choveu entre 4 e 5 e 6 horas da manhã. Foi muita chuva mesmo. E, gente, vamos lá pra essa nossa quarta-feira, ver como é que fica o tempo para o dia de hoje, porque hoje é o último dia do inverno. Sim, senhores. É verdade. É o último dia do inverno. Mas o frio vai continuar? Ai, meu Deus. Então, o tempo ele vai seguir instável aqui no Paraná. No decorrer do dia, são esperadas pancadas de chuva acompanhadas de descargas elétricas em todas as regiões paranaenses, com acumulados expressivos em vários setores. Não se descarta, inclusive, ocorrência de tempestades. Devido à nebulosidade presente e às ocorrências de chuvas, as temperaturas ficam amenas. Para nós, eu tô achando, pelo menos, a temperatura nesse momento... Eu tô achando ela super gostosa. Não, tá bem agradável, tá bem agradável, né, César? Mesmo. Não tá frio, tá bem gostoso, sabe? Também não tá aquele calor, mas você coloca uma blusinha dependendo de como é que você trabalha. Às vezes tem pessoas que trabalham em local mais aberto, então precisa colocar um moletom aí um pouquinho mais grosso. Mas dependendo do lugar, um escritório fechado, você vai com uma blusinha fina e você não vai passar frio. Até porque nesse momento 17,5 graus, tá? É a temperatura. A nossa máxima para hoje é de 20 graus. Só que é o seguinte, a nossa mínima, ela não passa de 17 graus. Ela não desce mesmo. Então, é 17, entre 17 e 20 graus é a nossa temperatura para o dia de hoje. Continua assim, essa possibilidade de chuva. Aqui caiu para 30 milímetros nesse momento. Deixa eu dar uma olhada, a gente vai ter praticamente essa chuva durante todo o dia, tá? Tempo nublado, caindo um pouquinho de chuva, esses chuviscos ocasionais. E depois ali, deixa eu dar uma olhada, a partir das 3 horas da tarde, entre 3 e até as 18 horas, é onde a gente tem um volume bastante expressivo, viu, César Neves? Entre 3 e 4 horas da tarde, é para chover 7,4 milímetros. Entre 4 e 5, 3,9. E entre 5 e 18 horas, 6,3 milímetros. Então é bastante chuva nessas 2 horas. Tá? duas horas, quase três horas. Aí depois a gente tem continua aquele chuvisco e tudo e vai até as 10 horas da noite, 11 horas, a gente tem um tempinho mais nublado apenas, tá? E amanhã, sexta-feira, segundo o CIMEPAR, amanhã vai ser... é quinta. Ainda. Ah, é quinta? É. Você tá doidona. Meu Deus do céu. Você quer tirar o... você já quer antecipar? Já quero pular minha quinta. Você quer pular o TBT? Não, não pode. Não, Por isso que eu achei meio estranho, que daí já era sol. Falei, mas não é possível. então quinta-feira ainda a gente tem possibilidade de chuva, mas apenas 1,6 milímetros, tá? Só o restinho. Só sobrar restinho. De hoje pra amanhã. 7h38 agora. Bom dia, cidade. Notícia estadual. Vamos direto para Curitiba, Anderson Luiz na ponta da linha com a gente, com as informações. Está de volta, Anderson Luiz. Hoje o Jomar Valença está descansando, vai falar sobre que os planos de saúde devem cobrir aí teste para a varíola dos macacos. E ele vai comentar também aí sobre o mega assalto de Guarapuava, que já tem um saldo de 24 presos e 8 mortos. Que loucura, hein? Não vai sobrar ninguém que participou desse assalto e que atentou e matou um policial com um tiro na cabeça. César, olá, Ali. Bom dia, bom dia. Um grande abraço para vocês, para os ouvintes da 98 FM. Vamos juntos com as informações da Rede Herpe de Notícias dessa quarta-feira, dia 21 de setembro. O teste para diagnóstico da varíola dos macacos foi incluído pela Agência Nacional de Saúde Suplementar, ANS, no rol de procedimentos que devem ter cobertura garantida por planos de saúde privados. A medida consta em uma nova resolução normativa aprovada. Os planos deverão cobrir os testes dos beneficiários que apresentarem indicação médica. As análises permitem detectar a presença do vírus que causa a doença. Um balanço divulgado pela Secretaria de Segurança Pública do Paraná nesta terça-feira mostrou o resultado da operação para localizar e prender os suspeitos de participarem do mega assalto a uma transportadora de valores em Guarapuava. Mais de 700 policiais participaram da operação que, desde o início, culminou em 24 presos, 8 mortos e 17 armas de fogo apreendidas. Só nesta terça-feira, foram 17 presos e 3 mortos. 3 suspeitos ainda estão foragidos e 3 inquéritos foram instaurados.
de Curitiba. Anderson Luiz, com as informações da Rede Herpe de Notícias, eu volto para 98 FM, para o Bom Dia Cidade. Antes, só confirmando, né? Capital paranaense, nesse momento, tem tempo fechado, nublado, e a tendência é que seja assim durante todo o dia, com chuva no período da tarde e noite, finalzinho da tarde e início da noite. 12 graus a temperatura de momento, a máxima prevista para hoje é de 16 graus. Eu volto com vocês, meus amigos, César Neves, Alessandra Gonçalves. Bom dia, Apucarana! Muito bom dia, Anderson Luiz. Obrigado pelas informações. Frio em Curitiba agora cedo e mais chuva à tarde. É, a diferença daqui é que agora aqui não estamos com tanto frio assim. Bom, ele já antecipou sobre a situação de Guarapuava, então é para lá que a gente vai. Bom dia, cidade. Notícia com seriedade. Desde o início do trabalho policial, isso desde a Páscoa desse ano, 24 pessoas foram presas e até agora 8 pessoas foram mortas nessa situação. Ontem teve uma operação em todo o Paraná, além de Santa Catarina, também estado de São Paulo, com policiais e comandados pelo Serviço de Inteligência da Secretaria de Segurança Pública do Paraná. Foram mais de 500 policiais participando desta operação. E ontem, 17 pessoas foram presas, 7 armas de diversos calibres foram apreendidas, além de 300 unidades de munições. Teve confronto. 3 bandidos morreram. De acordo com as informações repassadas pelas forças de segurança, 3 ainda estão foragidos. O delegado-chefe da Polícia Civil do Paraná, o Silvio Rockenbach, ele afirmou que a prisão de suspeitos ainda vai contribuir para esclarecer crimes que aconteceram em outros estados. Entreguem-se, bandidos. Acredito que com a prisão desses indivíduos nós vamos conseguir contribuir também para a elucidação de outros assaltos que ocorreram em alguns outros estados do nosso país. Então prossegue agora as investigações, a análise de todos os dados que foram coletados hoje durante os cumprimentos de mandado de busca, e a partir dessas análises do que a gente tem de indícios com relação à participação deles em outros estados, novas parcerias vão ser feitas, novas integrações, e todos esses dados vão ser compartilhados para que outras polícias também possam usar o que a gente produziu de prova durante essa investigação para elucidar outros crimes que com certeza foram praticados por esse mesmo grupo criminoso. Os policiais cumpriram ordens judiciais em dezenas de cidades paranaenses, catarinenses e paulistas contra essa quadrilha investigada pela tentativa de assalto a uma transportadora de valores de Guarapuava, na região central do estado. O crime aconteceu no dia 17 de abril e levou pânico à cidade. Com a operação de ontem, o saldo até o momento aí chega a 24 criminosos presos e 8 mortos, como explicou o comandante-geral da Polícia Militar do Paraná, o coronel Hudson Leôncio Teixeira. Falou que não vai sobrar ninguém dessa situação, os que enfrentaram a polícia e mataram um policial e tentaram roubar em Guarapuava. Então, esses confrontos foram em decorrência da resistência desses marginais. 3 confrontos no estado de São Paulo, onde 3 marginais vieram a óbito após resistir às suas abordagens. Ao todo, foram 8 marginais que morreram em confronto e 24 indivíduos foram presos. 17 armas de fogo apreendidas, veículos blindados apreendidos, material para sobrevivência em mato também apreendido. No dia da ocorrência, foram 3.50, são aquelas metralhadoras que transficiam carros fortes. Foram 2 fuzis 5.56. Ao todo, foram 17 armas de fogo apreendidas durante operação. Conforme as informações da polícia, há 3 inquéritos policiais e os suspeitos devem responder, entre outros crimes, por organização criminosa, latrocínio, incêndio, lesão corporal grave, porte ilegal de armas de fogo e explosão. O crime resultou nessa e outras investigações da polícia. Na ação dos policiais, na ação, 2 policiais ficaram feridos, um deles, o cabo Ricieri Chagas, levou um tiro na cabeça e morreu depois de ficar vários dias internado na UTI. Vocês lembram, né? Estavam 2 policiais e um cão e um cachorro da Polícia Militar dentro da viatura. E a viatura foi alvejada. Um dos policiais levou um tiro no braço, conseguiu socorrer o colega que levou um tiro na cabeça, ainda estava conversando com ele. O cão não se feriu dentro da viatura, conseguiu enfrentar os bandidos, chegar até um pronto-socorro e foi atendido, mesmo com o braço ferido. E o outro policial não resistiu depois de ficar um tempo na UTI.
O secretário de Segurança Pública do Paraná, Wagner Mesquita, falou da necessidade da criação de bancos nacionais interligados com materiais genéticos para auxiliar na resolução de crimes. Senão, não adianta a gente fazer a coisa separada, porque os criminosos vêm de outros estados para fazer crimes aqui no Paraná. Tratando de crime organizado, são quadrilhas que migram de um estado para outro, indivíduos são presos, são repostos, são substituídos, e não adianta nada o estado do Paraná criar um banco de dados próprio e não tiver integrado com outros estados. Então, por exemplo, o banco de balística, ele tem que ser integrado, tem que ser um banco nacional. O banco de perfil genético também tem que ser um banco nacional. Então, se não houver essa comparação, essa integração, não adianta investigar crime organizado. Nem precisa comentar, né? É mais ou menos isso mesmo, nessa pegada. E já começou essa situação a acontecer, mas ainda muito devagar por conta do não avanço desse projeto no Congresso Nacional. Aliás, quem trouxe essa ideia e colocou esse projeto em expansão, começou isso, era o então ministro da Justiça, o Sérgio Moro, quando estava no governo. Colocou e começou-se a fazer esse trabalho, mas é preciso que avance no Congresso para que seja obrigatório esse banco em todo o Brasil e essas informações estejam interligadas. Caso contrário, é um estado protegendo bandido contra o outro. Informação. Bom dia, cidade. Entretenimento. Bom dia, cidade. A notícia do jeito que ela é. Bom dia, cidade. 7h46 agora, deixa eu agradecer ao Eliandro Piva, lá de Londrina, da RIC, que me auxiliou aí com ele que encontrou esse áudio todinho, passou para mim aqui para a gente poder passar para vocês também essa informação. Obrigado, Leandro. Graças a Deus, a gente tem grandes parceiros na imprensa que estão sempre por perto da gente também. E parceiros da imprensa que hoje estão de parabéns, porque hoje nós somos aí os homenageados no dia 21 de setembro, Alessandra Gonçalves. Parabéns, pois é, exatamente. Gente, que felicidade, né? Hoje é o dia do radialista. Alô, alô, Dona Maria, bom dia! José! Não vamos fazer injustiça, então não dá pra gente lembrar de todos os nossos amigos radialistas, colegas de trabalho que estão por aí, mas todos estão muito agraciados com esse dia de hoje, com essa grande homenagem. Aqui parabenizo e agradeço a todos os meus professores, por todos os veículos de imprensa por onde passei e aí trazendo essa bagagem para a gente poder trabalhar no rádio. Hoje me considero, sou e agradeço a Deus por ter realizado meu sonho de ser um rádio jornalista por profissão. Há quanto tempo você está no rádio, Alessandra? Eu estou desde o ano 2000. Faz pouco tempo. Você tinha 2 anos de idade quando você entrou? 2 aninhos, mas já falava de tudo. Sim, eu entrei muito aqui. Bem. Eu lembro até hoje. Eu participei de uma seleção. Eu era ouvinte assídua. Na época, 93 FM. Me convidaram para fazer um teste. Fiz esse teste. Depois eu fiz um curso, daí eu fiz um teste aqui para passar, eu mais uma outra locutora, acabei passando, então trabalhava finais de semana, nas folgas, sábado e domingo, né? Era esse o horário que a gente trabalhava. E foi, eu comecei no mês de outubro. No mês de outubro. Se eu não me engano, naquele ano, aí no dia 12 de outubro, era aniversário da rádio. E, se eu não me engano, naquela época, 93 FM estava fazendo 14 anos. Olha só. Isto. Indo para adolescência, isto, 93. Tava... 93.1 FM. Isto. Fazendo 14 aninhos, foi o ano que eu entrei, ano de 2000. Novinha, né? Novinha. Eu tinha ali 17 anos. 17? Mas você já era apaixonada pelo rádio. Já, não. Não? Não. Não ouvia eu tanto rádio? Não, eu ouvia muito rádio, amava música, sempre fui muito da música. Mas eu nunca passou na minha cabeça ser locutora. Do rádio, ser nunca locutora. Passou. Achava que eu nem tinha esse talento. O que eu queria ser era professora. Detalhe, eu queria ser professora de matemática. Olha aqui. Tanto que eu ingressei na faculdade de matemática. É. Esse era o meu sonho. Mas Deus olhou pra mim e disse, minha amiga, você vai pro rádio, porque se você for passar na sala de aula, você vai ser presa, porque a paciência aqui não existe. Não existe paciência. Então, eu acho verdade. Que pra ser professor, você tem que ter verdade. Paciência. Você tem um santo em sua casa? Tenho. Seu filho? Eu tenho dois, na verdade, a Maria e o João. Coitado não, do seu marido. Entendeu? Coitado do Dax. Bom coitado dia, Dax. Coitado também. Mas assim, eu vou falar uma coisa pra você. Deus olhou pra mim e falou, não, amiga, tu quer ser professora, mas tu não tem esse dom não, hein? Tem que ter paciência, você tem que saber ensinar, tem não que né, lidar com as pessoas. Olha a mensagem do dia você agora. Viu? Que coisa, né? Que voz, daí, né? Que voz!
E aí ele falou, vai pro rádio. Você é simpática, é melhor. Vai pro rádio. Eu falei, então beleza, vamos pro rádio. Graças a Deus deu certo e tô aí, viu? E a minha maior felicidade foi depois de 15 anos voltar pra casa. Vocês não têm noção como isso é gratificante. Muito bom. Agora, 7 horas e 49 minutos, tem um áudio rodando de algum vídeo teu aí, viu? No canal vídeo 3. Meu? No canal da transmissão, tá um áudio escapando aí. Não, tá fechado? Não, aqui, se eu abrir o canal, agora foi. Agora parou. Mas tava saindo um áudio aí. Você sabe o que acontece? Era aquela matéria que nós pegamos do YouTube. Ah, entendi, que tava rodando em looping. Não larguei o YouTube aberto. Não tem problema. Mas é disso mesmo que a gente vai falar agora. A gente vai falar o seguinte, nós vamos trazer e entender o porquê que hoje é o dia do rádio. Eu trouxe o professor da escola de rádio para falar da origem dos dias do radialista, porque o Rui Jobim vai explicar por que nós temos dia de radialista no dia 21 de setembro e também no dia 7 de novembro. Eita! Ele vai explicar por causa disso. Você vai ver e você vai ouvir também. Rui Jobim é um dos maiores professores da escola de rádio e televisão do Brasil. E eu quero falar hoje sobre uma confusão que todo ano se repete. Todo ano, a mesma pergunta. O dia do radialista, 21 de setembro ou 7 de novembro? Ah, qual a data certa? Você sabe? Vou explicar para você agora. 21 de setembro ficou conhecido no meio radiofônico como o dia do radialista, tá bom? Mas aí teve uma lei em 2006 alterando a data da comemoração oficial da categoria, passando para 7 de novembro. A história do Dia do Radialista começou lá em 1943, ainda no governo Getúlio Vargas, que usou e abusou do rádio, fez uma lei colocando o piso salarial da galera, né, mínimo, ou seja, uma remuneração mínima para os profissionais de rádio, porque antigamente era assim, né, cada um pagava quanto quisesse, era uma bagunça só. Esse dia ficou sendo o dia dos radialistas. Mas aí teve uma nova lei, em homenagem ao dia do nascimento de um cara chamado Ari Barroso. E onde se entrega terá? Terá sangue, onde? E onde está a força pelos cegos e pelos Ele foi um grande radialista, flamenguista, narrava gol do Flamengo, narrava com a completa parcialidade. Ele torcia muito na hora do gol do Flamengo, ele tocava uma gaitinha, era maluquinho. Bom, aí os profissionais do rádio têm duas datas para comemorar. O dia 21 de setembro virou uma data simbólica e o 7 de novembro, a oficial data de nascimento do compositor, músico, radialista, flamenguista, doidinho, Ari Barroso. Bom? Entendeu, então? É isso, eu também fico com o Getúlio Vargas, eu fico com o dia 21 de setembro. A gente já está acostumado, já tá com acostumado esse dia, né? Com essa data já, e tem mais sentido também, né? Foi o dia que foi instituído, de fato, a profissão de radialista, né? A Lula quis fazer uma graça aí no ano de 2006, fazer uma média com Ari Barroso, que era um... enfim, fazia lá as suas músicas de boteco, bebum, e fazia graça também no rádio, que de técnica de rádio acaba não tinha nada. Ótimo radialista, também. Ótimo. Podemos desmerecer, mas eu acho que você é aquilo. A gente já briga por tanta coisa, porque até hoje, independente se naquela época, quando o Getúlio fez esse dia para dar valor a mais ao radialista... Ainda falta muito. Radialista trabalhava por comida naquele tempo, em 1943. Mas isso gente. Não mudou em muitas Entendeu? Emissoras, não. Não, tá, gente? Não mudou em muitas emissoras, não. Então não é a data que faz isso, né? Eu acho que todo mundo acha assim que o rádio é sempre. Vocês não sabem as broncas que a gente leva por aqui, não, viu? A gente fica feliz aqui, ó, mas é chorar na hora da música e na hora que termina a música, a gente abre o microfone feliz pra falar com vocês. Mais ou menos. Gente. A profissão é assim. Só que tem muitas rádios. Né, no Brasil, graças a Deus que a 98 não chega nem perto disso, graças a Deus. Aqui a gente é muito reconhecido, muito valorizado. Muito obrigado, viu, Dr. Valmor, por todo o carinho que tem e leda junto com a gente. Reconhecimento O ao reconhecimento que tem aos profissionais. Mas tem muita rádio por aí. Gente, eu já passei fome, tem muitas rádios aqui no Paraná. Já fui trabalhar em um outro lugar que até hoje eu passo na frente da cidade, eu não entro mais, de tanto maltratada que eu fui nesta rádio. Então, assim, é como qualquer profissão, né? Tem o lado bom, mas também tem o lado ruim ainda que precisa ser mudado. 7h54, rapidamente a gente vai trazer... Vamos deixar o Felipe para amanhã? A gente vai falar direto agora já sobre a questão do sindicato do vestuário. Presta atenção.
Comece o dia bem informado. Bom dia, cidade. Ouvintes estão perguntando pra gente, nós comentamos ontem de manhã, se teve resposta, se teve reunião entre os sindicatos de anteontem para ontem, Alessandra. Vamos lá, então a gente tem aqui uma nota, tá bom, sobre essa antecipação salarial compensável, que é o seguinte, uma nota que é para os empresários do setor do vestuário, contadores e responsáveis pelo Departamento de Recursos Humanos. As orientações para pagamento de antecipação salarial compensável. Essa nota diz o seguinte: vimos por meio desta informá-los que até a presente data não foi possível o fechamento da negociação salarial com a data base no mês de setembro de 2022. É possível que as empresas façam a antecipação salarial para que os empregados não fiquem sem receber o reajuste e não haja acúmulo de diferenças salariais no valor máximo de antecipação salarial de 8,83%, que é o índice do INPC acumulado de 1º de setembro de 2021 a 31 de agosto de 2022. Fica a critério de cada empresa optar pela antecipação. Ressalvamos que a antecipação deverá ser efetuada separadamente nos comprovantes de pagamento a título de antecipação salarial compensável. Atenção, função, salário atual, salário com antecipação 8,83%. Auxiliar geral, né? R$ 1.367,56, passando para R$ 1.488,31. Auxiliar geral após 180 dias, R$ 1.439,33, tá? Profissional piso de R$ 1.631,28 para R$ 1.775,32. Assim que houver uma nova posição na negociação, passaremos novas orientações. Qualquer dúvida, entre em contato com Patrícia Nocivale através do telefone 999-725662 ou no e-mail civale.apucarana@gmail.com. Tá? Atenciosamente, Elizabeth Ardigo. É Ardigo? Ardigo. Presidente do Civale. Entenderam, gente? Então é isso. Porque se deixar para dar o aumento tudo de uma vez, vai ter que pagar retroativo. Então isso pode virar um cumulativo pesado para a empresa. Então a recomendação do sindicato é que possa se fazer essa antecipação. Qual o percentual? Aí você pode falar com o sindicato esse mínimo de 8,87%, né, que pode ser feito essa antecipação, também já prevendo aí o depois, né, já se precavendo para o depois que vem com a data base, aí já fica menos para pagar de retroativo. A gente torce para que a negociação avance também, mas a intenção é que os funcionários não fiquem sem o aumento que é necessário por conta do aumento das coisas todas que estão subindo e também para que a empresa não fique onerada na hora de pagar a data base. Bom dia, cidade! Vamos falar agora sobre a enfermagem, ainda se falando nisso, né? O Senado Federal deverá votar na próxima semana um projeto de lei para garantir recursos para os estados e municípios custearem o piso da enfermagem. O projeto de lei é visto como uma das soluções mais imediatas para custear o piso e deve ir a plenário na semana que vem. Mas, nessa semana, a pressão da enfermagem continua. Arapongas está nessa hora na Praça Mauá, fazendo protesto já, mesmo na chuva. A União da Enfermagem de Arapongas está fazendo protesto, um ato em defesa do piso nacional de enfermagem. Em Rolândia também houve adesão da União dos Enfermeiros. Nesse momento, encontram-se debaixo de chuva, ali próximo à clínica da Vita, em Rolândia. A enfermagem solicita o apoio da sociedade e da imprensa para dar publicidade e fortalecer esse momento, essa pressão para que, de fato, se resolva isso quanto antes. E tem que se resolver o quanto antes mesmo, né, Alessandra? A coisa vira um bolo, os enfermeiros trabalham com insegurança e ninguém quer isso na hora de trabalhar, né? Desculpa, sim, eu acho que tem que ter a categoria, né? Tem que se juntar e tentar ver o melhor que é para a categoria deles, para o trabalho deles. E, enfim, eu tenho certeza que tudo vai entrar nos conformes. Agora, 7 horas e 58 minutos, atenção, ouvinte avisou pra gente aqui, tem um caminhão quebrado ali perto do Pirapó, já saindo perto do 10º Batalhão da Polícia Militar, tá bom? Lá na BR, passe com cuidado. Há semáforos em alerta em Apucarana, aqui na Avenida Brasil, lá na Governador Roberto da Silveira, segundo informação do nosso ouvinte, o semáforo já está trabalhando normalmente, certo? Já está trabalhando normalmente. Bom,
Ouvinte Amanda Martins mandou pra gente que não consegue começar o dia a trabalhar sem ouvir a gente. Nosso ouvinte também mandando parabéns aqui para todos os radialistas. A Aline mandando parabéns pra gente, viu, Alessandro Gonçalves? Delícia, obrigada. Mandando gente. Beijão. A Rosa tá também feliz, mandando parabéns. O Antônio Eduardo, bastante gente. Ouvinte participando com a gente aqui sobre o seguinte: ó, bom dia. O que os políticos veem aí na saúde e educação, não somos nada na vida. Vamos dar valor. É o Valdecir da Vila Nova falando sobre isso também. Nosso ouvinte participando, dando opinião também sobre o piso da enfermagem. Também valorizando, é importante que isso aconteça. O Antônio Eduardo dando parabéns para nós também pelo dia aí do Radialista. Obrigada, todo dia está acompanhando a gente por aqui. Enfim, muitos participando. Juliano também participando sobre o aumento da enfermagem. Os políticos deram aumento, mas não falaram de onde vai sair o dinheiro. E bem na época de eleição, é estranho. Ele também aí então concorda em partes com o que disse aí os ministros. Aí outro participando com a gente também, 46 mil para juízes, tudo bem, né? O problema é aí para a enfermagem que merece. Recebem quase 50 mil para soltar ladrões. É o que diz nosso ouvinte, que rasgando o verbo contra a nossa justiça. Que coisa, né? Enfermeiro é uma profissão que deveria ser mais valorizada. Ouvinte participando com a gente também. Enfim, muita gente participando aqui, dando parabéns para a gente, para os radialistas do dia de hoje. O Newton também falando sobre a enfermagem. Enfim, quem mais? Para a gente fechar aqui, a Márcia Paiva dando os parabéns também para os radialistas no dia de hoje. Adrian, obrigado, Adrian. Ele é a favor da enfermagem, sim, pois na época da pandemia foram todos colocados na linha de frente, agora são jogados de lado pelos políticos. Lamentável, hein? Bom dia, cidade! O Condor é o lugar de todas as famílias, porque tem sempre muito mais para cada uma delas. Tem mais variedade e comodidade para o dia a dia. Mais qualidade e mais economia para sair de carrinho cheio. E tem sempre um Condor perto de você. Aqui você encontra muito mais para a família inteira. Condor tem sempre muito mais. Bom dia, cidade. Notícia do esporte. Oferecimento Empório Stamp. 8-1 agora, vou deixar a bola contigo enquanto eu ajeito a carga aqui, Alessandro Gonçalves. Isso aí, então enquanto você ajeita tudo bonitinho aí, eu já vou começar fazendo o nosso sorteio nesta manhã maravilhosa. Vocês acharam que a gente tinha esquecido? Não, bebê! Aqui, nesta rádio, a gente teve o Cruzado Santos, que é o Cruzado Novo, que é o nosso amigo Anderson Santos, lá no Cartola, que fez 56 pontos. Joilson fez 55. Também tivemos a Agnes fazendo 30. Você já reparou que a Agnes parou de fazer ponto, né? Ela não deve estar mais pagando os caras que faz arruma os bonequinhos pra ela. Porque molhou pro personal. Ela tá. E eu não escalei, porque quando apareceu pra mim, faltam 15 minutos, quando eu fui olhar, já tinha fechado o mercado. Fiz apenas 17,20 com aquilo que eu já tinha. E aí, você já sabe, né? A gente tá nessa competição, é por você, ouvinte 98. A gente tem 470 times lá no nosso Cartola, hein, ô, meu querido? E aí, vamos lá. Deixa eu pegar aqui por pontuação na nossa rodada pra gente falar quem foi os ouvintes que realmente se jogaram e fizeram umas grandes pontuações para saber quem é também que vai levar, né, a nossa camiseta maravilhosa Dry Fit da Scout Fit, que tá aqui junto com a gente nessa parceria legal na rodada do Brasileirão, tá bom? Se você ainda não entrou no nosso time, entra aí, vai lá, Rádio 98 FM Apucarana. Então, vamos lá, em décimo lugar, ele que ganhou a camiseta da semana passada, ficou em décimo lugar nessa semana, hein? O Clodoaldo Gasparotti. Em nono lugar, ficou aí o Ivan Batista, do time Flusão de Pimpinho. Você vê como muda de uma temporada pra outra, né? De uma rodada para outra muda muito, né? O cara ficou ganhou a camiseta na semana passada e aí para essa semana ficou em décimo. Em oitavo, a gente tem o Tricolor SP Paraná, que é do time Tauan, que é do Tauan Guilherme. Em sétimo, o time Humildade São Paulo Futebol Clube, que é do Jonathan. Em sexto, tem o Mengão FC Apuca, que é do Christian. Em quinto, tem o Chicletinho FC 08 do Matheus Rossetti. Em quarto, temos o Leone, do time LRS Futebol FC. Em terceiro, olha uma... Não, esse aqui acho que ele colocou o nome da namorada. O time dele é da Isa Sports.
ou ele tá fazendo um merchan pra loja dele. Porque o nome do cara é Denis Eduardo. As duas coisas. Entendeu? E, pois é, ou às vezes eu falo, não, vou botar o nome da mulher ambas aqui, que ela é ciumenta, hein? Ah, mas você acha que não, isso, né? Aí. Ó, em segundo lugar, quase, hein? Porque se eu não me engano, ele já ganhou também uma camiseta. Urubu Vikings. Olha aí, não lembro. Do Ivan. Se eu não me engano, eu acho que sim. Então ele ficou ali, ó, pertinho, viu? Fez 87.47. E em primeiro lugar... Ai, que legal, esse eu não conheço, hein? Atenção, Júnior VR do time Black Bad. Quer dizer, preto mal. É isso a tradução, né? Sim, é Black isso aí. Bad. É exatamente. Ai, isso. Ele fez 93.27. Uma salva de malzão, palmas. Malzão. Pro nosso malzão Júnior VR, que fez 97.27 pontos. E vai levar aí, então, tá levando, né? Essa camiseta maravilhosa da Scout Fit. Ô, querido, você tem até... Hoje é... Quarta, né? Ah, quarta. Então você vai ter até sexta-feira, tá? A gente tá dando 2 dias úteis pra todo mundo aí. Pode vir no sol, não tem problema. Isso. Não. Aí você já pega a camiseta, coloca, você vai ver como você vai ficar refrescadinho, tá? E aí você vai lá na Scout Fit, que é na rua Campo Largo, ok? No número 100, ali perto do Colégio São José. Como diz o César Neves, segundo barracão ali. É isso aí. Tá? Entre o ginásio do São José e a Avenida Minas Gerais. Isso mesmo. Então você ganhou a sua camiseta, vai ficar bonitão, vai desfilar na cidade, todo mundo vai olhar e falar... olha esse Black Bad, tá bom? E, gente, você pode conhecer um pouquinho mais da Scout Fit através do site scoutfit.com.br. Pode seguir no Instagram, Scout Fit Oficial. E se você quer revender ou comprar, você pode entrar em contato com o Preto no 43 999739674, tá bom? Hoje, César Neves, pra gente já, pra mim, encerrar a minha parte aqui, a gente tem apenas Cruzeiro e Vasco Campeonato Série B. Vasco tá em quarto, Cruzeiro já passou. Se o Cruzeiro ganhar essa, Cruzeiro praticamente já tá na Série A, de volta. E o pessoal não acreditou quando o Ronaldinho comprou lá o fenômeno, né? Quando, lembra quando ele comprou o Cruzeiro? Todo mundo, sim, vai comprar um time da Série B, esse time não sei o quê. Olha, acha aí, que hein? O Gorducho é bobo, né? Ah, Ronaldo bobo é a gente que joga na Mega Sena e acha que vai ganhar. É. E daí hoje, então, tem apenas esse jogo, tá bom? Quarta-feira é bem light. É que tem Liga das Nações hoje, tem Liga das Nações amanhã. Hoje é o... Deixa eu pegar o time aqui que eu esqueci. É... Ucrânia... Deixa eu ver aqui. Também não é um time muito lá que a gente vai olhar e falar. Escócia e Ucrânia. Às 3h45, Liga das Nações, tá? E aí o jogo do Cruzeiro e Vasco pela rodada 31ª do Brasileirão Série B é às 9 horas da noite. Jogão, hein? Pra vocês assistir. Ó, pra gente fechar por aqui, ainda falando de esporte, hoje à noite, emendando aqui no StarCast, tem a participação ao vivo do Otávio Marreco, que foi aí um dos campeões do Rally dos Sertões. É um dos maiores rallies do mundo. O maior do Brasil, o maior do Sul, do mundo também, da América toda, América do Sul, né? E vai estar ao vivo participando com os meninos Luciano Rose, Luan Brasileiro, imperdível. Vamos estar isso ligadinhos aí hoje à noite, portanto, Otávio Marreco, ele é um barato, ele é um cara muito descolado. Deixa eu colocar vai contar tudo o que aconteceu lá, como que foram os bastidores, os perrengues que passou, como é que conseguiu se alimentar, como é que um carro daquele quebra em buraco pequeno, enfim, velocidade, buraco, pista sinuosa, curva, mato, enfim. Então hoje não perca Otávio Marreco, o Otávio Ens, né? Aí que esteve no Rally dos Sertões, ficou em terceiro lugar. E se eu não me engano, quase ali na última etapa, antes deles irem pra reta final, ele terminou em primeiro, né? Sim, poxa, na penúltima etapa. Falei assim, caramba, vai ganhar. Olha, mas pra você ver, né? As diversidades que ocorrem. Foi pro pódio, imagina, né? Pra se chegar lá. Mas ele já foi campeão também e é um dos campeões e é o nosso orgulho aí no Rally dos Sertões. Hoje, a partir das 7h30, né? 7h30 da noite, StarCast da 98 FM com o Luciano Rossi e também com o Luan Brasileiro aqui na 98. Você acompanha ao vivo em nossas redes sociais e também aqui direto na nossa 98.3. Era isso? Era isso e nunca mais. É isso aí. A gente se fala de volta amanhã com o Bom Dia Cidade do Esporte. Já? Sempre no oferecimento de Empolista. Você viu a curva que eu fiz? Você ouviu as notícias do esporte aqui no Bom Dia Cidade. Oferecimento Empório Estampe.
Precisando de sublimação em estamparia digital? Traga seu orçamento para Empório Stamp. Cobrimos qualquer preço da concorrência. É isso mesmo. O patrão liberou a negociação e não perderemos em preço. Pode rodar a cidade toda, depois passe aqui na Empório. Conheça o nosso trabalho e a nossa equipe. Estamparia digital também é na Empório Stamp. Melhor preço, qualidade garantida, melhor atendimento e o melhor prazo de entrega. Empório Stamp, Rua Jornalista Canela Balte, 31, próximo à rodoviária. Fone 3162-2400. Bom dia, cidade. Jornalismo de conteúdo. Muito obrigado pela sua companhia desde as 6h30 da matina por aqui ao vivo com vocês. E a gente deixa o Bom Dia Cidade para voltar amanhã. Um abraço para... para Dona Nete, lá do Afonso Camargo. Um abraço para todo o pessoal da CBT. Bom dia, César. Bom dia, Alessandra. Todos vocês bom que dia. Estão mandando aqui suas mensagens de carinho pelo Dia do Radialista. É para vocês que a gente enfrenta isso aqui todo dia, tá bom? Isso mesmo. Deixa eu gente. Ver aqui quem mandou pra gente aqui. O Clodoaldo Graciano mandando parabéns também. Desde cedo, com o radinho de pilha ligado na gente. É, mas vai pilha, hein? Aí, vaja pilha, hein? Porque aqui a nossa programação, depois que você liga, rapaz, você não desliga mais não. Eu sou do tempo que era aquelas pilhona, aquelas grandes. Eu nem sei como que aquele fala. Aquele motorrádio, tem a pilha grande, a média, né? E a pequena. E depois isso. Tem aquela menor ainda, que é a pilha palito. Isso. É palito, pequena, média e grande. Era grande. Você enchia o rádio, quatro daquela lá, para aguentar algumas horas de transmissão. Um abraço para o diretor Diego, do Colégio Cerávulo. Cerávulo foi o melhor do ensino médio no IDEB, viu? Olha, uma que das legal. Melhores notas. Amanhã o Núcleo de Educação fala com a gente sobre as notas também na nossa região. Ah, mas eu estudei no Cerávulo, menino. Ah, eu também. Coisa boa mesmo. Eu acho que é um dos melhores colégios estaduais que a gente tem. Parabéns, Diego, a todos vocês, professores e tanto também alunos do Cerávulo. Um abraço para também o pessoal do Rotary Apucarana, ali do Leonardo, a toda a equipe do Rotary, seu Jaime Lunel, o João Carlos, a todos eles. Ontem rolou uma homenagem para os radialistas de Apucarana no Rotary e lá estava eu representando o nosso grupo, né, os nossos colegas. Fico emocionado mesmo por essa homenagem de vocês. Beijo no coração de todos vocês mesmo, aí do Rotary, fazendo o trabalho e fazendo a diferença para a nossa sociedade também. Obrigado pelo carinho de vocês. Uma janta maravilhosa, Alessandra Gonçalves. E você nem me avisou que tinha janta? Não avisei, Vocês estão vendo, viu, pessoal do Rotary? Da próxima vez estica um pouco mais o convite. O que tinha de sobremesa, Alessandra Gonçalves? Ai, vai falar que tinha pudim. Mousse de maracujá. Ai, mousse de maracujá, eu gosto. Cobertura de açúcar, assim, sabe, que é açúcar queimado, caramelizado. Que delícia. Eu acho que é isso, né, gente? De bom demais a conta. Nossa. Obrigado, seu Jaime. Obrigado, Leonardo. Obrigado a todos vocês por aí também. O Rotary vai falar com a gente semana que vem sobre as campanhas de vacinação que eles estão realizando também. Tá? 8h12. Até amanhã aqui no Bom Dia Cidade. A você todo e bom trabalho, Ali. Obrigada, tá? Um forte abraço. Juízo, gente. Tchau. Você ouviu o Bom Dia Cidade. De segunda a sábado, das